Ah, beleza. Ah, bom dia, lindo dia. Eu acho que a Mulher Maravilha ela deve ter ido comprar pão. Ah, mas eu ainda tô preocupado com a Estelar. Mulher Maravilha acabou me dando um beijo. Ela roubou um beijo. Não foi porque eu quis dar, hein, Deus? Não me puna por isso. Ai, que troca, cara. Mas ok. Deixa eu ver como é que tá a rua aqui. Ah! Ai, meu Deus, mulher. Calma aí. Me deu um susto, desgraçado. Ah! Eu que assustei. Amy Rose? Sou eu, Sonic, que bom que eu te vi. Eu tava vindo aqui justamente conversar com você. Oi, minha amiga, quanto tempo que eu não te vejo. E aí, eu preciso confessar uma coisa muito importante. Muito importante. Amy Rose, calma, Amy Rose. Você já viu aqui a minha torre Sonic? Não, é muito importante, eu preciso contar antes de qualquer coisa, antes que seja tarde demais. Tá bom, pode falar, Amy Rose. Eu quero confessar que eu tenho ciúme tremendo da Estelar, porque eu sempre fui apaixonada por você desde a infância, e eu sempre sonhei em namorar com você, casar com você, de ter filhos e tudo mais. Ih, rapaz, ficou tenso o clima. Amy Rose, mas que palhaçada é essa, Amy Rose? Ai, meu Deus do céu, tá me deixando constrangido e sem graça. É verdade. É verdade, eu tinha que contar. Tava preso em mim o tempo todo, não tinha coragem de falar até você conhecer Estelar. Eu pensei assim, eu acho que vou perder ele pelo resto da vida. Eu tive que confessar. Ai, meu Deus, e o que eu vou fazer? Tá bom, eu tô meio sem graça, mas olha, a Estelar, ela nem tá mais aqui. Quê? Ela não? Foi salvar um cubo, sei lá o que ela vai fazer com o cubo, ela encostou no cubo, trocou de lugar temporal com a Mulher Maravilha apareceu aqui, aí ela quis me dar um beijo e ela me pegou e me deu um beijo e aí acabou que a Estela tá em outro tempo e a Mulher Maravilha tá aqui. Que e ela foi buscar pão, por isso que ela não tá aqui em casa. E essa Mulher Maravilha tá traindo? Como é que é? Não, foi só um beijo e nem fui eu que quis dar, foi ela. Que mulher louca? É, ela é maluca. Se ela vier aqui, ela vai ver comigo. Mas, ô Amy Rose. Oi. Olha, eu acho melhor você voltar pra sua casa. Você não ia mostrar a torre? Por que você não mostra? Sei lá. Você quer ver a torre? Então vem cá ver, é nova. Foi a Estela que construiu pra mim de presente. A minha pichuca, eu amo tanto ela. Oi, Amy Rose, vem cá. Aqui. Tô descendo. Desce. Cheguei. Com carinho, na maciota. Olha, essa aqui que é minha base é isso? De. Minha base secreta. Nossa! Sonic Base. Grande, o nome é Sonic Base. É pra mim e pra Estelar termos maior conforto. Relógio, tudo. Nossa, dois computadores, um pra quê e o outro pra quê? Um pra mim e um pra ela, pra gente ficar visualizando os satélites, vendo se tem alguma atividade anormal na cidade. E o que tá acontecendo agora? Nada, tá tela preta. A gente tem que formatar o computador. Poxa vida! É. Entendeu? Chama o técnico logo. É, vou ter que arrumar. Conheço um amigo, viu? Eu tenho um amigo que ele é muito bom, se você quiser. Qual é o nome dele? É o Robotnik. Ah! Robotnik? Eu acho que eu já ouvi falar nesse cara. Tá. Enfim, Amy Rose, olha, eu sei que você é apaixonada por mim desde sempre, mas... E você? Nunca sentiu algo por mim? Então, eu sempre te achei bonitinha, uma gracinha também, mas... É porque, pelo fato de nós sermos amigos, eu fico com um pouco de medo. Tipo, eu tô casado com a Estelar, eu não trairia ela, mas... Se eu terminasse com ela, eu não sei se eu ficaria com você, entende? Porque... Você, querendo ou não, é muito próxima a mim. Você é a minha melhor amiga desde pequeno. Então eu tenho um sentimento de amizade muito grande contigo. E eu tenho medo de perder isso se você confundir as coisas e a gente acabar terminando, brigando e... Imagina como vamos ficar depois, entende? Eu entendo, mas... Vai doer bastante em mim. Vai demorar um pouco curar, viu? Não chora, Amy Rose, não chora! Calma. Não eu chora. Preciso de um espaço. Tá bom. Ah, meu Deus do céu, coitada. Eu acho que não deu certo, vou ter que fazer alguma coisa. Já sei. Eu vou usar esse perfume que o Robotnik me deu. Pelo menos ele. Se eu tacar nele, ele vai gostar de mim. Vai ser perfeito. O plano perfeito. Enfim, ele vai gostar de mim e vai esquecer aquela Estelar. Coitada. Ai, meu Deus. Ah, oi.
Tá fedendo aqui, que né? Que cheiro! Tá fedendo aqui! Ah, tu espirrou esse perfume em mim? Que perfume é esse? Pra ficar mais cheiroso aqui no ambiente. Ai, Amy Rose... Você está tão linda e maravilhosa! Ai, que legal! Sério? Olha, Amy Rose, eu vou ter que me abrir pra você. Eu sempre fui muito apaixonado por você, Amy Rose. Eu sempre quis ficar contigo e você... Ai, que beijo gostoso! Que é isso? Nossa, como você é perfeita! Ai, meu Deus! Você quer namorar comigo, Amy Rose? É claro que eu quero! Quero casar! E tudo mais! Sim! Pode morar aqui, esse aqui é o seu computador e esse aqui é o meu. E eu sempre fui apaixonado por você. Então deixa aquela tal de Mulher Maravilha aqui e esquece da Estelar que tá lá do outro lado. Eu não sei nem quem são elas, eu só conheço você, você é a minha deusa, a minha perfeição, o meu tudo. Eu estou apaixonada! Ai, que bem! Eu também. Estelar, eu gosto muito de você, eu te amo muito, você é uma menina muito de ouro, você é muito especial pra mim. E muito obrigado por sempre estar comigo. E agora, o que a gente vai fazer de legal? Eu não faço a menor ideia, a gente poderia salvar o mundo do crime, o que você acha? Pior que você falou que tá ruim o computador, como é que a gente vai ver? Eu acho que eu falei errado, não é salvar o mundo do crime, é salvar o mundo, espaço do crime, tá. O computador está meio quebradiço. Pois é. Não tá funcionando. Tinha que chamar o meu amigo. O Robotnik? Uhum. Não, eu não gosto dele não. Eu não sei quem é, mas eu não gosto dele. Só sei que eu sou muito apaixonado por você. Amy Rose. Tá bom. Uhum. E agora, o que a gente vai fazer? Vamos lá pra fora pegar um solzinho em dupla. Então tá bom. Nossa, vou deitar aqui. E olha só o que eu vou fazer, olha só, olha aqui. O quê? Vai pegar sol? Deita do meu lado. Mas tá na sombra, sua maluca. Sol é ali, ó. Sol ali. Sol aqui, ó. Aqui que tá pegando sol, ó. Ó, ali aqui. O sol ali, ó. Pode ser aqui? Pode. Deita. Peraí. Deita aqui do meu lado. Mas tu tá pegando sol nas costas, tá em pé. Eu não, tô sem deitada, peraí. Se for telepaticamente, né? E agora? tá em pé ainda, eu sou idiota. Ai, fazer o quê? Então desisto do sol. Deixa pra lá. Deixa pra lá. Deixa fazer outra coisa. O quê? O que aconteceu com aquela torre ali? Ah, vem cá ver. Fui eu e a Estelar que quebramos. Lugar romântico, então? Sim, sim. Nas ruínas que as coisas acontecem. É quase isso. Eu nem gosto mais dela. Agora eu amo a Amy Rose e você. Estelar, eu não sei onde ela tá. Olha que maneiro. Explodimos tudo. Quando a gente virou do mal. Ai, meu Deus! Amy Rose, você afogou, Amy Rose! Amy Rose! Segura aqui! Segura em mim! Nossa! Que isso? Uma correnteza nesse lugar! Me puxou pra baixo! Vem cá, meu lindo! Ai, Rose. Relaxa, Amy Rose! Ainda bem que você me salvou, viu? Porque eu tava desesperada. O que tá acontecendo aqui, Sonic? Mulher Maravilha! É essa? É essa. E aí, vai falar ou não vai falar? O que que tá acontecendo aqui? Nada, Mulher Maravilha. Tá tudo certo. Ih, vai dar. Take what lost no one's around for you. I won't stop. No, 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 no. I won't stop. I won't stop. I won't stop. No, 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 no.